Passei meses torturando essas criaturas teimosas de Billabong. Eu os atormentei até eles não aguentarem mais. Corra! Quick, vamos precisar de ajuda. Esse lugar é perigoso. E agora este? Este? Super Koala. Este Koala albino horripilante apareceu e jogou metade da montanha em nós. Ele é corajoso. Ele parecia um fantasma, maluco e vingador. Ele é durão. Vamos sair daqui! Mas também é atrapalhado. Bem-vindo a Billabong. Os cães estarão de volta. Bog nunca desiste. E quem é Bog? Ele ordena que todos vocês partam. Agora! Nunca vamos desistir do nosso lar. Nós vamos precisar da sua ajuda. Seu branquelo, dá um tempo. Vem aí. Alguém está afim de uma aventura? Tem certeza que é seguro? Cuidado onde pisa, pode ser seu último passo. Ah, maneiro. Uma grande aventura. Aqui é o Outback, o mundo real. Por aqui! É o fim dele, com certeza. Com uma galera animal. Você não é necessário. Isso é o que nós vamos ver. Ninguém pode me impedir. Miranda! Espere, eu estou indo. Um verdadeiro herói nunca desiste. Outback, uma galera animal. Aqui é o Outback. Em 3D.